Salve, rapaziada do Integral TV, sejam muito bem-vindos aqui em casa, nessa friaca de São Paulo. Hoje vou mostrar um pouquinho pra vocês da minha rotina em busca dessas 300 libras, que tá difícil, viu, bicho? Eu vou fazer aqui pra vocês uma receita que eu coloquei no Instagram esses dias e um monte de gente perguntando como fazia, mandando mensagem. Rafa, me fala, pelo amor de Deus. Ana Maria Braga mandou uma mensagem pra mim. Brandinho, por favor, me diga, me passa essa receita. Eu falei, Aninha, calma, vou passar. Entra lá no canal da Integral, se inscreva, que eu vou fazer pra vocês. Enfim, é um purê e fico... O que foi? É receita de como amassar batata. Cusão da porra. Mano, me perguntaram como que faz o purê, porque ficou com uma cara maravilhosa. E eu sei disso, porque realmente fica sensacional. Então vou mostrar aqui pra vocês e vou falar um pouco como tá minha dieta atualmente. Depois a gente vai lá fazer um treinão de ombro com o Vitor na Aqua. Então vamos lá, galera. Nossa, é até vergonhoso passar uma receita de um purê, porque é o negócio mais simples que tem de fazer, né, Karen? Mas quantas vezes você já fez? Nenhuma. Então aprenda comigo hoje. Pessoal, aqui eu tenho a quantidade de batata que eu vou usar hoje. Tem 2 quilos. Quanto tem aqui? 2,3 kg, parceiro. Bom, galera, essa receita ela é muito complicada, então se você não prestar atenção em cada detalhe, você não vai conseguir fazer ela no 100%, tá? Então vamos lá, batata descascada, eu utilizei esse descascadorzinho aqui, ó. Tá velho, mas é bom pra caramba. Ó, topper. Tá bom já de mostrar ele. E piquei a batata pra ela cozinhar mais rápido. Agora eu coloquei ela na pressão. Vamos deixar ela 30 minutinhos, vamos deixar ela bem mole. E a hora que ela estiver pronta, vamos dar continuidade nessa receita excepcional. Mas como tem a magia do cinema aqui com a Maricena, vocês não vão precisar esperar 30 minutos, então tá pronto. Mentira. Foda, né, mano? Tem problema de rinite, a galera fica falando, nossa, respiração do Rafa e não sei o quê. Mano, eu tenho carne esponjosa, rinite, bronquite, sinusite. Tudo que é it. Alergia. 125 kg de pura alergia. Então, respirei um cheirinho da Bela, puf, tá espirrando. Eu passo perfume e começo a espirrar. Então, velho, não adianta. Meu nariz é uma merda, eu preciso fazer a operação, a cirurgia, mas eu não tô muito afim de fazer. Que a mulher falou que eu tinha que tomar aquela injeção lá, como chama, cara? Anestesia geral. Tá doido? Pra operar o nariz e tomar anestesia geral. Então, por enquanto, não vou fazer. Tô vivendo bem assim. Eu gosto da minha respiração. Então, por favor, não precisam ficar preocupados. Eu tô bem. É tudo normal, tá bom? Enquanto isso, eu vou fazer um omelete. Vai dar merda, Maurício? Não vai. Ó. Tá cozido. Vamos lá, batata cozida no recipiente. E ó, deixa ela bem cozida, que daí fica mais fácil de apertar ela. A gente vai amassar. Essa é a parte mais difícil de fazer o purê. Então preste bastante atenção. Não vai dar errado se eu purê. E não vai falar que a culpa é minha. Vou deixar assim que parece mais chefe de cozinha. Mentira, chefe não. Churrasqueiro, vai.
Bom, aqui tem os ingredientes especiais desse purê. Leite e manteiga. Haha, vivo off-season. Então vamos colocar aqui um pouquinho de leite. Leite. E um pouquinho de manteiga. Lembrando que isso aqui é um purê para quando você tá em uma dieta de off-season. Uma dieta mais tranquila, tá? Não vai fazer esse purê aqui no seu pré-contest se não tiver esses ingredientes, esses alimentos no seu pré-contest, tá? Manteiga tem bastante gordura, então não se encaixa em qualquer período da preparação. E aí nós vamos continuar mexendo aqui até que tudo se torne uma massa lisa e homogênea. Oh, vai, Mauricinho! Calma, Jorge. Alô, José. Calma. E um pouquinho de sal. Só um pouquinho também. Isso aqui é um comidinho. Padoca. Ah! Ah, não! Porra! Era pra cair do lado, filho. Vou pegar aqui. Gramas de batata. Sai louco, tio. Se tivesse a mussarela, hein? Aí. Caminha de carne. Vamos colocar o quê? Caminha de carne. Uma caminha de carne. A carne. Isso aqui, rapá, nem a Tati Cariani mais vai fazer. Viu, Tati? Vamos colocar 250 de carne. Põe mais um pouquinho, tá? Põe 300 hoje. Aí, nós vamos colocar um pouquinho de queijo ralado. Só pra dar um gostinho. Vamos jogar um pouquinho de molho. Vamos completar com batata. Mais 400 gramas de batata. Isso aqui é uma refeição. O que sobrou do queijo? Temos aqui. Nossa, isso vai ficar bom. Dez minutinhos. 250 graus. Que? Minutinhos. Sai da frente, sai da frente. Cê é louco, cachoeira! Mauriceira, cê é louco. Olha a casquinha. Só que isso aqui deve estar quente, doido. Mas ficou com uma cara boa, hein? Ah! Porra! Cê é louco. Você segurou pra mão. Perdi digital, mano, ó. Eu fui virar ali, hein? Pega um... Porra, vai fazer bolo isso aqui. Pega um pano de... Puto! Ô, Maurício, eu perdi a digital. Como que eu vou entrar em outro país agora? Amor. Deu pra ver? Uhum. Essa aqui é uma das minhas refeições de hoje. É, na realidade, essa daqui já é a terceira refeição e depois dessa eu já vou lá pro treino. Como vocês viram, 800 gramas de batata, 300 gramas de carne.
Uma refeição dessa tem em torno de 1.300 a 1.400 calorias. 160 gramas de carboidrato. Só carboidrato, imagina. 160 gramas de carboidrato. Então é uma refeição bem pesada. E por ser purê, ela é um pouco mais fácil de comer. A digestão, a digestibilidade dessa refeição também é boa. Então daqui 30, 40 minutinhos mais ou menos já estou conseguindo treinar. Pelo fato de ser purê. Quando eu como essa quantidade de arroz ou macarrão, eu fico empatufado mais tempo. Mas é isso, essa é uma das minhas 6 refeições que eu faço diariamente. E como eu sempre falei pra vocês, o off-season é a parte mais difícil pra mim, por questão de eu ter que comer muita comida, né? Então isso se torna bem difícil, né? Mas é uma fase muito importante também, que eu tenho que executar da melhor maneira possível. Então, agora que a gente voltou nesse projeto, eu tô tentando fazer tudo o máximo, 100%, porque se eu não fizer essas refeições no começo o dia inteiro, meu peso não sobe. Então, tô no peso estabilizado em 124, 125, já faz um bom tempo. Então agora a gente aumentou bastante a quantidade de comida para que esse peso realmente suba de verdade e eu consiga chegar nas 300 libras, né? Que é um projeto até o final do ano. Então até dezembro eu tenho que chegar nessas 300 libras. Não só pelo desafio, né? Não é nem pelo desafio. Foi eu que coloquei essa meta para mim, para eu me superar cada dia, para eu me testar. Então até o final do ano eu quero chegar nessas 300 libras. E só vou conseguir fazer isso comendo muito. E como vocês acompanharam aqui, uma baciazinha dessa a cada 3 horas. Bom, galera, vamos lá pra academia agora. Encontrar o Vitor ali na Aqua. E vou aproveitar aqui pra conversar um pouquinho com vocês sobre novos projetos, novos horizontes, novos ares que está pra surgir nessa preparação de 300 libras. Mas antes quero falar um pouco da dieta para vocês. Vocês viram que é umas refeições bem pesadas e... Peraí que senão eu vou bater o carro aqui. Então, mano, é difícil, velho, comer pra caramba, mas é... Não tem como. Onde eu quero chegar, o que eu quero fazer, a evolução que eu quero ter, isso faz parte do processo e eu tô disposto a fazer agora ainda da melhor maneira possível, com mais planejamento. Tive bastante viagem, bastante evento, bastante afazeres esses meses atrás, então isso também complicou um pouco em relação à dieta. É muito difícil você conseguir seguir uma rotina de dieta, de treinamento, viajando e fazendo evento, então é um pouco complicado. Por isso que agora eu venho aqui anunciar para vocês que estou partindo para fora. É isso aí, galera, vou ficar fora. Vou para os Estados Unidos agora para acompanhar o Mr. Olympia em Las Vegas. E após o Mr. Olympia, eu vou ficar lá fora. Vou terminar o meu off-season lá fora. Então é uma grande notícia, uma grande novidade para vocês. E estou muito feliz com isso, né? Com a Darkness apoiando esse projeto, com a Darkness me incentivando. Eles têm o mesmo objetivo que é o meu, que é chegar no Mr. Olympia. Então a gente trabalha em conjunto, a gente trabalha juntos. Então quero agradecer aqui mais uma vez a Darkness, Carlão, Felipe, o Renato, por me dar esse suporte e eu poder estar lá fora fazendo o que eu amo, fazendo o que eu gosto da melhor maneira possível. Eu fiquei lá fora já há 2 meses e meio, né, em Los Angeles, aquela vez que eu fui. E aquela vez foi quando eu percebi que realmente, estando lá fora, você consegue ter uma evolução maior, uma evolução melhor em menos tempo. Em 2 meses eu fiz grandes mudanças no meu físico pro Arnold Ohio. Então agora, com um pouco mais de tempo, eu vou estar lá fora, vou ficar lá fora e creio que isso vai ser muito bom pro meu off-season e até mesmo pro meu pré-contest na próxima preparação, né? Então, tô muito feliz porque tô realizando um sonho, que é fazer o que eu amo lá fora, nos Estados Unidos, viver isso lá fora. Eu creio que grande parte dessa evolução que a gente consegue ter lá fora
e talvez não consegue ter aqui no Brasil, se dá pelo simples fato de que lá fora você realmente está vivendo isso todo dia, toda hora, todo momento, sem nenhum outro compromisso, né? Seu único compromisso é realmente treinar, comer, dormir, viver isso e fazer isso acontecer da melhor maneira possível. Você acorda respirando isso, você dorme respirando isso. Uma grande diferença que eu senti quando eu fiquei lá e que eu vou sentir agora novamente. Então, tenho certeza que isso vai agregar muito na minha preparação. E eu espero que eu consiga ter uma evolução muito boa para o próximo campeonato. Então, vocês vão acompanhar tudo isso, vocês vão ter vídeos semanais aí do meu off-season, do meu pré-contest, de tudo. Chegando lá, eu vou mostrar tudo para vocês. Eu quero trazer vocês bem para perto de mim, para vocês acompanharem realmente como que vai ser essa rotina lá fora, né? Tudo isso lá fora que vai, que também, querendo ou não, é novidade para mim, né? Porque quando eu fiquei lá fora, eu fiquei apenas 2 meses e agora eu tô indo para ficar um período maior. Então, também é novidade, também é novo para mim, também tô muito ansioso para ver isso acontecendo logo. E eu tenho certeza que vai ser muito bom e vamos trazer bons resultados para vocês, para Darkness, para todo mundo que acompanha, que incentiva, que está apoiando. Então, conto com o apoio de vocês, com o incentivo. Vamos fazer esse trabalho mais uma vez e voltar o ano que vem, se Deus quiser, conseguir a vaga do Mr. Olympia 2020. E esse ano a gente vai lá assistir e conferir de perto, tentar mostrar um pouco para vocês também. Do que é esse show, do que é esse evento, da grandiosidade que é o Mr. Olympia. E se Deus quiser, vamos trabalhar duro pro ano que vem tá lá, mano. Ano que vem eu vou estar nesse bagulho, velho. É a minha meta. Então, em 2018, eu fiquei por um ponto de conseguir a vaga, né? E em 2019, eu preferi... Eita porra. Eu preferi parar, né, na metade do caminho e fazer um off-season um pouco mais pesado para voltar em 2020 com o físico renovado e digno de se conquistar uma vaga. Então, tem muito trabalho a ser feito, muita coisa para acontecer, muita coisa para correr atrás. Então a gente vai fazer isso a partir de agora. E legal que vocês vão poder acompanhar tudo. Então é isso aí, galera. Um ânimozinho a mais aí pra esse treino de ombro hoje. Espero que vocês gostem. Eita aí. Hã? Reunião? Reunião. Treinou já? Ó, oh. Vai. Vem aqui dar um oi aqui. Que é? Vem dar um oi aqui, ó. Ô, louco! E aí? De boa, irmão? Bom? O que você treinou hoje? Tô de peito. Porra. Vamos treinar amanhã? Vamos. Posso? Pode ser. Vamos? Vamos. Aí. Tem que ser na frente da câmera, porque quando... Quantos quilos você já tá? Quando eu chamo ele pra treinar, ele não vem. Você já chegou aos 300 libras? Dá não, mano. Se eu chegar, você me chama pra treinar. Então. Cusão. Só treina com acima de 130, né? Eu tô comendo muito, mas também cago muito, aí é foda. Aí não segura nada. Ô, caralho, foi mal. Maurício, eu vou tomar um negócio aqui antes de treinar, mas infelizmente não posso mostrar pra vocês. Chegamos aqui na academia então, meu irmão, mais um treino. Nossa. Obrigado. Tamo junto. Vamos aí dar um treinão de ombro com o Rafa, ajudar aí hoje. E aí, aquecendo o manguito? Começar aquecendo o manguito primeiro. Dar uma fortalecida no manguito, é sempre importante. Galera que gosta de jogar carga, treino de peito, treino de ombro, tem que estar com o manguito bem fortalecido para aguentar aí. A temperatura externa, o frio, interfere muito? Não tanto. Não. Às vezes tem gente que fala que sim. É que eu gosto de fazer o aquecimento antes, né? Eu sempre gosto de aquecer no manguito. Primeiro exercício. No frio, o que acontece? A galera já vem, já começa a treinar. E isso não é bom. A gente pede, então, pra sempre estar em aquecimento, em
Eu gosto de aquecer sempre no exercício específico, entendeu? A gente vai treinar ombro, então vamos aquecer no treino de ombro, não aquecer na esteira. Falam que isso é totalmente errado, aquecer na esteira, mas é... Depende de cada indivíduo. O Rafa não vai... Não tem por que o Rafa aquecer na esteira, entendeu? Então a gente já começa aqui no... direcionando no músculo-alvo. Mas, por exemplo, quando vai treinar a perna, pode fazer uma bike, uma escada... Dá uma soltada. É, não tem regra, não tem regras. O negócio é você se conhecer, pra você chegar na academia num dia frio assim, saber, não, acho que é bom fazer uma esteira, ou acho que é bom aquecer, nem que seja no primeiro exercício, mas com mais repetição, menos carga, enfim. Você tem que se conhecer, tem que começar a criar essa perspectiva. Você tem que estudar e testar em você, porque você, às vezes o que está na literatura ali não serve para você, então você tem que aprender a diferenciar isso, entendeu? E aquecimento a gente trabalha numa... Eu gosto de trabalhar assim, de planilha de LPO. Você trabalha mais ou menos com 40% da carga no máximo, 50%, 55% de uma repetição máxima. Com o Rafa a gente não treina repetição máxima, porque eu não vejo viável no bodybuilder ficar treinando repetição máxima por ser até meio que... para evitar um pouco de lesão, entende? Então a gente trabalha mais ou menos com a carga de 40%, 50%, 55% e de 6 a 8 séries mais ou menos ali para começar. Tenta manter mais o braço assim, aqui, né? Ó, não fazer essa rotação de jogar o cotovelo um pouco pra trás, manter mais aqui, ó. E aí a força pra cima. Deixa a barra mais assim na mão, em vez de ficar segurando. E aí, tira o peso? 125 aí. Tá? Você vai comer bem comida agora? Eu tô vendo que tá comendo. Tá conseguindo comer? 800 gramas de batata. 800 gramas de cimento. É 30, viu? Arroz não dá, arroz é no máximo 650. Nossa, mas é muito. É muito. É muito, velho. É muito. É difícil. Mas não adianta. Mas a batata tá salvando mais, mano. Não consegue comer mais. Por isso que os caras lá fora comem muita batata. Assa, purê. Purê, querendo ou não, o bagulho já é... Tipo assim, já tá mastigado, né? Só engole. Aí você coloca a carnezinha lá, fica fácil. Eu já fiz, coloquei batata, aí carne, queijo ralado, batata, queijo ralado e coloquei no forno. Tipo escondidinho. É. Aí fica fácil, dá pra comer uma travessa escondidinho. Uma travessa sim. Toda refeição. Vou chegar pra fazer isso de novo. Bora. Iniciamos aqui com o desenvolvimento no Smith, na barra guiada, com 20 kg de cada lado, primeiro para aquecer, vamos fazer 3 séries de 15 e aí depois a gente vai aumentando progressivamente a carga. Seis séries aqui. 3 com 20 quilos, 3 com 30. Agora a gente vai começar a aumentar e diminuir as repetições do Rafa. Vamos tentar fazer 8, se estiver muito fácil a gente aumenta a carga e tenta manter de 6 a 8 repetições ali, tá bom? Boa! Vamos, trava esse corpo. 3, 4, 5, 6, bora, bora, bora. 2, aí você. 8, 9, mais um. Deu? Aumentar. Bora. Vamos. Deixa descer. 1. Deixa descer. 2. Bora. 3. Força. 4. 5. Mais 3. 2. Mais um rápido. 2. Mais 3. 4. 5. Bora. Vamos. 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 Vamos.
Cheio, vai. Boa. Você põe no aqui, jogar um e o outro. Põe os dois juntos. Pode pôr, mandar que eu tô aqui, vai. Bora. Vai. Bora. Vamos. Ajuda. Dois. Bora. Fácil. Fácil. Mais. Dois. Outra. Tá no corpo. Bora. Estamos terminando aqui a elevação lateral, vamos fazer a última, fizemos 5 séries, né, Rafa? É. E agora vamos para a sexta, vamos aumentar, vamos fazer com um peso que o Rafa não fez ainda e tentar fazer no mínimo 6 repetições. Depois aqui ainda trabalhando a porção lateral, a gente vai começar na máquina. A gente vai começar não, a gente começou na halter e a gente vai para a máquina, demorou? Depois a gente começa a trabalhar a parte de trás, posterior. Mais um. Força de dinossauro, caralho. O bicho tá monstro, hein? Você é louco. Natural. Caralho. Natural, viu? Natural e vegano. Vai, Rocha, natural. Calma, velho. Tira a mão daqui. Joga só pro cotovelo. Boa. Dois. Dois. Pararam aí que o Rafa não, ele não ficou segurando a mão na máquina. Eu passo aqui como um educativo para quando você for fazer elevação lateral, você esquecer de jogar com a mão, quando ficar muito pesado você fazer uma rotação com o ombro e você direcionar o movimento com o cotovelo. Então por isso que o Rafa fez sem as mãos aqui, para você ter essa noção de você direcionar com o cotovelo, para depois quando você for fazer com a halter, você subir, não subir mais a mão para fazer uma rotação igual muita gente faz, vai roubar. Acaba fazendo essa rotação com o ombro, mostrando o bíceps. Então não. Pra continuar na execução certa. Tá bom? Tá bom? Sete. Bora. Nove. Vamos. Mais dois. Mais um. Deu. Você aumentou ali, né? Cusão. Fiz a primeira e falei, caralho, será que eu já fiquei fraco assim? Puxa isso aí, pô. Ó, parou. Puxa aqui, tio, ó. Perto de você a barra. E joga esse cotovelo pra fora. Não deixa a barra ir pra sua frente. Deixa ela vir numa linha só. Aí, ó. Joga esse cotovelo lá pro teto. Abrindo o cotovelo. Boa. Aí sim. Olha como tá mais ativo. Seis. Bora. Fizemos agora uma remada alta. Começando a parte de trás do ombro. Fizemos 4 séries de 10 com uma carga um pouco alta para o Rafa. O Rafa está meio que começando a fazer o exercício de outra forma. Não que ele fazia de uma forma errada, mas do jeito que ele está fazendo agora, do jeito que eu gosto, do jeito que eu acredito que seja melhor para ele. Então a gente não vai ficar batendo tanto ali, porque o Rafa já tá com um incômodo no ombro. Então vamos mais de boa. Fizemos 4 séries agora e agora vamos fazer uma abdução aqui no halter, no banco. Porque ele puxava com a barra muito longe do corpo dele. Quando você puxa com a barra longe do seu corpo, você está trabalhando mais anterior. Então se você continuar com a barra perto de você, jogando o cotovelo para cima antes, sem subir o ombro, deixando o ombro
levantando os cotovelos para o lado e para cima, você trabalha mais a parte de trás, em vez de ficar tirando a barra de perto de você, onde você vai trabalhar mais anterior de ombro. Tá bom. Muito bom. Tá te zoando. Aquela foto que eu passei isso. O cara é cuzão, vai se fuder, rapaz. Vai. Aqui. Vou postar, vou filmar ali o vídeo que fica passando dele na água. Né? Vamos passar. Aparece. 12 anos atrás aqui, ó. Lá na live. Maior que eu. Ai, mano, você é louco. Teve um maluco até que comentou e falou: mano, é na live, tem esses quadros até hoje aqui, velho. Porra. Sempre nós ia treinar às 6 horas da manhã lá. Vida de peão, filho. A época que a gente treinou lá é que você morava ali do outro lado. Eu morava ali no campus da faculdade. Verdade, ficava bom pra gente ali. Sabadão, né, como treinava. Aquelas marmitonas. Marmita de roça. Marrom. Marrom, verdade. Marmita do meu irmão de ir pra roça. Cheia de macarrão integral e carne. O segredo é isso. Hoje os caras só comem no prato com garfo, faca. Isso aí não tem nada. Lá era arroz, farinha. Potinho de vidro que pode ir no micro-ondas. É. Senão o plástico vai acontecer, não sei o quê. Lá era, ó, arroz, farinha e frango. Só isso. E era galinhada, né? Era frango, peitinho de frango, não. Mas quando com pele e osso, tudo. Pele, mano. Cartilagem. Até pescoço. Bom, e quando nós começamos a comer macarrão, lembra? Mano, nós fazíamos dieta só batata e macarrão. Batata e arroz. Aí depois nós descobrimos que podia comer macarrão. Nossa, você é louco. Era só era macarrão. Era assim, João. Nós fazia dieta só de arroz e frango. Eu descobri que e batata e frango. Não sabia, né? E o Vitão já foi maior. Vitão era maior que eu. O Vitão tava monstro. Só que as pernas eram desse tamanho. E aquela foto? O bicho é desse tamanho aqui em cima, não, maior que eu. Só que as não. Não, eu tinha uma foto, eu não tenho mais. Eu tinha uma foto que tava assim de lado. Aí a perna aqui, eu juro pra você, aqui tá mais grosso que aqui, assim, ó. Caralho. E os braços, os ombros assim, ó, gigante. Era bicho meu. Não, no primeiro dia ele já quis pegar ele lá, queria arrumar roupa lá. Chegou com a caminhonete cheia de água atrás, tá ligado, na lona. Foi brecar, derrubou a mim todo mundo. Falei, pode vir, colei do lado do Vitor assim, ó. O Vitor aqui, ninguém vai relar nele, não. Caralho, seu pupilo, mano. Cheguei lá com a cabeça careca e os caras querem buscar cerveja pra nós. Lembra, tio? Tava do lado do Vitor, falei, mano, vai lá buscar uma cerveja lá. Já era? Era. Que bom. Obrigado. Tamo junto. Valeu, galera. Espero ter ajudado aí um pouco no treino de ombro. Quem tiver alguma dúvida, vocês quiserem que o Rafa faça algum treino diferente aí, algum músculo que vocês quiserem, manda aí pra gente que a gente vai gerar esse conteúdo aí pra vocês. Tá bom? Tá bom. É isso aí, rapaziada. Esse aí foi o treino de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal, curte, compartilha o vídeo aí. E essa notícia aí que veio pra vocês, espero que vocês tenham gostado também. Vamos tirar bastante proveito disso. Eu vou tirar bastante proveito e vou trazer bastante coisa aqui pra vocês também. Então é isso aí. Obrigado, Darkness, mais uma vez, por me incentivar e me apoiar da maneira que tem que ser, sempre sonhando junto comigo. É isso aí. Tamo junto. Até o próximo.